Olá! Hoje eu vou falar com você sobre toxina botulínica relacionada ao bruxismo. É um tema bem polêmico. Creio que muitos de vocês já me conhecem. Eu sou o Dr. Ricardo Salles, da Clínica Odontológica Dr. Ricardo Salles. A maioria de vocês já sabe o que é o bruxismo, ou já ouviu falar. O que é o bruxismo? É o apertamento dentário. É uma situação que deixa a pessoa muito infeliz, muito chateada e deixa ela nervosa, transtornada, modifica muito a sua vida. Por que acontece isso? Hoje, devido à pressão do dia a dia, o trabalho, a vida cotidiana, a pessoa ela vai dormir, não desliga o cérebro, conclusão, a musculatura continua trabalhando. O que vai ocasionar isso? Vai ocasionar dores de cabeça aqui nos temporais, nos frontais, dores no pescoço, além do desgaste dentário e o travamento, ok? Isso aí é uma das principais consequências do bruxismo, ok, pessoal? Agora eu vou falar propriamente dito como se proceder em relação ao bruxismo usando a toxina. Também acredito que muitos de vocês já ouviram falar ou já conhecem um pouquinho sobre a toxina botulínica ou Botox, ok? Ela tem a função de, amenizar a potência da musculatura, nunca paralisar, não confundam. As pessoas falam, o Botox, ou melhor, a toxina botulínica, ela paralisa o músculo. Não, ela ameniza a potência do músculo. O que vai acontecer? Ela amenizando a potência do músculo, você não vai apertar o dente da forma que você já está apertando, como eu citei, essas dores de cabeça fatalmente vão melhorar. Esse tratamento com a toxina, ele é muito indicado para pessoas que estão sofrendo demais, que já tentaram relaxante muscular, que já tentaram a placa, já tentaram tudo, já foram na igreja, no papa, no bispo, em qualquer lugar, pessoal. Então, como funciona? Nós temos aqui uma setter, é feito 3 aplicações em forma de triângulo, na quantidade de 10 UIs cada ponto, ok? 30, 30, dão 60 UIs. Com 10 a 12 dias, a sua musculatura vai ficar com a potência amenizada. E você pode ter certeza que você vai melhorar muito disso aí. Eu não estou dizendo que isso tem que fazer em todo mundo, que todo mundo deve fazer, sair correndo para fazer. Mas é uma boa alternativa, é uma alternativa a pensar. Ok, pessoal? E também quero dizer que esse procedimento eu faço aqui na minha clínica, claro, com muito critério, vendo os pontos positivos, pontos negativos. A gente não sai fazendo isso em todo mundo, eu tenho consciência disso, até pela experiência e pelo estudo que eu tenho no ramo da odontologia e agora partindo também para harmonização facial. Ok, pessoal? Eu queria agora já também, aproveitando, fazer aquele pedido ultra mega tradicional. Pessoal do Face e do Insta, curtir e compartilhar. Pessoal do YouTube e lá no meu canal, Dr. Ricardo Salles Santos. Vai lá, se inscreva, toque o sininho e compartilhe, curta, faça comentários, sugestões. Ok, pessoal? Eu queria dizer para vocês uma boa noite, que tenham um excelente final de semana, tá bom? E vamos recarregar nossas pilhas para uma semana que vem cheio de glória e satisfação. Obrigado, pessoal.